Olá pessoal, sou o Roberto Augusto, estou aqui na padaria 2000 para mais uma receita com vocês. Agora, ouriço aos quatro queijos. Vamos colocar os ingredientes em um bowl. Todos os queijos. São quatro tipos de queijo: queijo parmesão, queijo provolone, queijo meia-cura e o queijo mussarela. Vou colocar os ovos. Vou dar uma misturada. E agora a farinha de trigo. Aqui na bancada para agregar melhor os ingredientes. O ponto dessa massa é a hora que tiver todos os queijos bem agregados. Aqui já está quase chegando no ponto, olha, fica uma massa bem uniforme. E a nossa massa está pronta. Olha, gente, agora vamos pegar porções da nossa massa. Vamos enrolar bolinhas para a gente empanar. Não muito grande, porque a hora que a gente for empanar, ela cresce porque ela é envolta em macarrãozinho cabelo de anjo, aquele macarrão aletria. Pronto, nós já temos algumas aqui. Agora eu vou passar na clara de ovo. Só na clara, não é ovo inteiro. Mergulho bem na clara. E venho aqui para o macarrãozinho. A gente aperta bem no macarrãozinho para ele grudar. A clara, ela age como um secante nesse salgadinho. A gema não, então a gente passa só clara. Pessoal, agora vamos fritar o nosso ouriço aos quatro queijos. O óleo já está quente, eu tenho 1 litro de óleo e 250 gramas de gordura vegetal hidrogenada. Vou colocar. Aqui o ponto é até o macarrãozinho ficar bem douradinho. Ficou bem douradinho, a gente retira.
Tá quase no ponto. Já estão prontos. Prontinhos, pessoal, nosso ouriço aos quatro queijos.